Olá a todos, tudo bem? Um excelente sábado para todos nós. Aqui as novidades chegam de caminhão, viu? Crosser 2018, Twister 2020, CRF 2017, Chopper 150 2021. Na Real Motos, que fica na rodovia Oswaldo Cruz, número 1315. Financiamos em até 48 vezes pelo banco, em até 24 vezes pelo cartão de crédito. Aqui seu sonho se torna real. Motos novas e com procedência e qualidade. Rodovia Oswaldo Cruz, número 1315. Mais alguns modelos aqui, Fan 2012, essa já foi negociada, gente. A cliente daqui a pouco está aqui na loja para retirar. PCX 2019. Temos mais alguns modelos, MT-03, Phaser 2019, XRE 2019, Bros 2017, Start 2019, Titan 2010 e Elite 2021. Real Motos, aqui seu sonho se torna real.